Fala, jovens! Começando mais um vídeo de Skyrim na nossa série aqui no canal com o nosso guerreiro de duas mãos. Já estamos aqui com uma armadura de ébano completa, graças ao guerreiro Umbra que derrotamos no episódio anterior. E o nosso guerreiro Faendal, guerreiro mais poderoso de Skyrim, está aqui nos acompanhando. Vamos aqui, Faendal. Vamos lá no... Aqui a gente chegou em Dawnstar. Saímos daquela localização. Aqui a gente estava aqui no descanso do campeão. E agora eu decidi que a gente vai começar a dar uma evoluída mais rápida no nosso personagem. E vamos aqui no... Se aproveitar, né? Daquele baúzinho... Baúzinho... Invisível, de Dawnstar. Quem não sabe é só seguir reto aqui na cidade, por essa estrada, a gente encontra essa mina. Eu acho que é uma mina de ferro. Deixa eu ver o nome dela aqui. Mina quebra-ferro, isso. Aí aqui assim no cantinho, a gente abaixa e tem aqui, ó, verificar baú. Vamos ver o que a gente tem de interessante aqui. Acho que isso aqui a gente pode desencantar. Vamos ver aqui, açúcar lunar. Gazuas. Mapa de pesca. Minério de ferro. Ouro, sempre bom. Alma superior. Superior cheia. Sal, cura. Cura doenças, magia. Paralisia. Certo. Resistência a fogo. Interessante. E esse conjuração. Deixa eu levar esse da conjuração. Como é que faz? Preciso trocar algumas coisas com você. Vamos dar pra ele esses itens pra que a gente não fique tão pesado, né? O que mais aqui? Eu tô usando é onde? Ah, não. Aqui. Tá certo, tá certo. Esse escudo. Esse aqui não, acho que alguma arma a gente tem, né? O que mais aqui? Ah, tem uns minérios, tem uns minérios. Deu. Vamos dar todos esses minérios pra ele. Fechou, vamos viajar de volta para Whiterun. Aqui. Vamos para o Whiterun. Vamos. Na verdade, a gente já vem aqui. Ah, vamos comprar aqui dela. Minérios. Eu quero minério de ferro. E tiras de couro. Vamos aqui no vendedor. Donzela guerreira. Nosso grande amigo Ulferbert, urso de guerra. Vamos ver, amigão. Ferro. E tiras de couro. Pesado, pesado. Vamos lá. Esse guerreiro dessa... Esse mod, né? Porque é um mod que foi integrado. Umbra é muito difícil, gente. Fiquei muito tempo até conseguir derrotar ele.
Mas no fim deu certo, né? Barras de ferro. Ok. Barra de prata. Certo. Vamos ver aqui, Faendal. I'm right behind you. What do you want me to carry? E tudo que você tem, Faendal. Flechas, manoplas. Deixa eu ver aqui. Armadura tacheada, armadura de ferro. Esse não. Botas de pele. Cara, tu tem tanta coisa aqui que não presta. Armadura de aço. Elmo de ferro, manopla de ferro. Botas. Soldado de aço não vai usar, né? Ok. Let's get going then. Vamos começar aqui. Nossa forja. Ó, temos aqui então 64 barras de ferro e 90 tiras de couro. A gente vai começar a iniciar a nossa upada em Smithen. Então, depois a gente dá aquela transformada nas barras de ferro e tiros de couro em adagas. Vamos vender aqui aqueles itens que a gente pegou do Faendal, que não era interessante. Aqui, que não tem nada. Em vestuário. Aqui, vender. Botas de ferro, botas de pele, bracelete, elmo de ferro, elmo soldado de aço, manoplas de ferro, manoplas de prata e de aço. É isso. Vamos ver se ainda se a gente tá pesado. Tá bem pesado. Aqui. Entregar aqui pro Faendal. Ok. Vamos lá. Agora a gente vem. Agora a gente tá com as adagas, né? Agora a gente vai lá para as pedras guardiãs. Alduin. Nos encontraremos, Alduin. Aqui a gente vai na pedra do mago e que concede a habilidade aqui de aprender, né? 20% mais rápido. A gente troca o signo do guerreiro. Cadê o Faendal? Agora a gente vai lá para o cárcere do dragão, que é Dragon's Reach, para poder usar a mesa de encantamento. É porque a gente vai upar agora. É, encantamento. E como é uma habilidade mágica, a gente utiliza-se da pedra do mago para poder fazer isso mais rápido. Vamos esperar aqui o Faendal vir, que ele tá com as minhas coisas, né? Aqui, irmão. Eu quero isso. Aqui, diminuição do fogo. O White One. Esse. Não, cajado não. Ok. You lead, I'll follow. Vamos ver se a gente consegue desencantar. Desencantar. O arco. É, na verdade, eu acho que eu tô usando esse arco, né? Não importa.
Vamos desencantar. Desencanta. Desencanta. Anel de, aumenta a saúde de 30 pontos. Desencanta. Escudo bloqueia 25% mais dano. Conjuração. Resistência a fogo. Escudo élfico. Desencanta. E aprendiz. Ok. Vamos lá. Agora a gente vai iniciar aqui a nossa... Ah, primeiramente, vamos pegar as adagas. Vamos pegar as adagas com o Faendal, senão a gente não vai conseguir. Aqui. Adagas de ferro. You lead, I'll follow. Voltando, demos uma upadinha pequena, mas já é importante. Vamos dar aqui as adagas pro Faendal novamente, pra gente não ficar tão pesado. Aqui. Ok, agora a gente vai vender as adagas. Para a entrada da cidade, vamos ver se a gente consegue. Tem que esperar um tempinho. Vamos ver se o nosso grande amigo está aqui. O caçador bêbado. Eu acho que ele compra alguma coisa. Erendir. Vamos lá, Erendir. Never mind. I don't want to know. Ok, ok. Armas. Aqui. É, vou vender esse aqui também. Certo. Você tem pra vender, irmão? Vamos ver se ele tem alguma coisa interessante aqui. As adagas. Olha, 10 pontos de dano de fogo. Ah, as bestas, né? Por enquanto, não. Vestuário. Não vai ter nada melhor do que eu tenho. Thank you very much for your business. Ok, irmão. Bora. Certo, conseguimos então dar uma opadinha. Vamos iniciar aqui, ó. Iniciar a guilda dos Companions. Aqui. Fale com o líder dos Companions. Eu quero já iniciar ela pra gente ter umas batalhas melhores e conseguir evoluir mais rápido também. Vamos só pegar a missão, que a gente tem que voltar na Pedra do Guerreiro, lembrando disso, para poder ganhar aquele bônus novamente, né? Batalha. Vamos. Alojamento de... Apareceu todo mundo aqui. Fresh blood. Hope you know how to handle yourself. Vamos lá. Vilcas e... Good luck, Crina Branca. Eu gostaria de me juntar aos companheiros. Here, let me have a look at you. Yes, perhaps. A certain strength of spirit. Master, you're not truly considering accepting. Pô, o cara tá aqui. Com a armadura do Ebon completa. Last I checked, we
E não impõe respeito. Apologies. But perhaps this isn't the time. I've never even heard of this outsider. Sometimes the famous come to us. Sometimes men and women come to us to seek their fame. It makes no difference. What matters is their heart. And their arm. Of course. How are you in battle, boy? Sei me virar. That may be so. This is Vilkas. He will test your arm. Vilkas, take him out to the yard and see what he can do. Aye. Fale com o líder dos companheiros. Completado. Iniciado. Pegar as armas. Treine com Vilkas. Vamos lá, Vilkas. Vamos ver do que tu é capaz. If you wish to hunt with me, your feet need to be quick. Isgrimor himself wouldn't have the patience to deal with all the rabble around here. Ok, Ayla, ok. Tu é foda. Vamos lá, Vilkas. The old man said to have a look at you. So, let's do this. Just have a few swings at me so I can see your form. Don't worry, I can take it. You're mine! What do you think this is? You're mine! Until next time. De novo? Not bad. Next time won't be so easy. Oxi. You might just make it. But for now, you're still a whelp to us, new blood. So you do what we tell you. Here's my sword. Go take it up to Yorland to have it sharpened. And be careful. It's probably worth more than you are. Vale mais que eu. Até parece. Tem algum efeito ativo aqui? Deixa eu ver. Você é 25... Raiva. 5%. Acho que eu peguei alguma doença, né? Seu sangue de quê? Ah tá, seu sangue de nórdico. Sei que já era. Sei que já era algum tipo de... Mas assim, vampiro não encontrei, né? Vamos curar a doença. Que a gente já vê aqui, ó. Já era doença. Eu nem tinha visto. Eu vou ser bem sincero. Vamos lá. Yorlund Crina Cinza. What brings you here? Vilkas me enviou com a espada dele. I'm guessing you're the newcomer then. Eu só faço o que me pedem. Would get you far if you were some stuffy merchant or a jarl's footstool. Around here, you'll want to learn to live your own life. Remember, nobody rules anybody in the companions. Preciso ir, jovem. Preciso ir. I've been working on a shield for Ayla. Ah, é arrogante, agora preciso de ajuda, né? I need to get tá back to certo, her tá certo. I'd be much obliged if you could take this to Ayla for me. That's a good man. Estou feliz por ajudar você. Não, você. Não podemos. Uma dica, jovens. Não sejam arrogantes igual a pessoa que está falando com você. O problema é dela se o dia dela foi ruim, não o seu. Vamos lá. Entregar o escudo de Ayla. Acho que é aqui o quartel, né? Sim. Opa! All these younglings scampering around. If you wish to hunt with me. Estou com seu escudo. Ah, good. I've been waiting for this. Good to see you made it up here. You know this one? I saw him training in the yard with Vilkas. Ah, yes. I heard you gave him quite a thrashing. Don't let Vilkas catch you safe. Do you think you could handle Vilkas in a real fight? Eu não ligo para alardes. Ah, a man of action. Here, let's have Farkas show you where you'll be resting your head. Farkas. Did you call me?
Of course we did, Icebrain. Show this new blood where the rest of the whelps sleep. New blood? Oh, I remember you. Come on, follow me. Okay, Fargus. Skjor and Aella like to tease me, but they're good people. They challenge us to be our best. Nice to have a new face around. It gets boring here sometimes. I hope we keep you. This could be a rough life. The quarters are up here. Just pick a bed and fall in it when you're tired. Thelma will keep the place clean. She always has. All right, so here you are. Looks like the others are eager to meet you. Come to me or Aella if you're looking for work. Once you've made a bit of a name for yourself, Skjor and Vilkas might have things for you to do. Good luck. Welcome to the Companions. By the way, if you're looking for something to do, we've got trouble right here in Whiterun Hold. Nothing we can't handle. Bloodsuckers. Vampires. Take every precaution. One bite and you could end up as one of them. I knew you could be counted on. Do what must be done. By the way, if you're looking for something to do... Ok, vamos lá. Conseguimos entrar então nos Companions. Iniciamos aqui a nossa jornada. Próximo, então, iniciamos uma missão aqui. Pra cá. Caverna da Presa Quebrada. Torre de Vigia Leste. É, da torre até lá não é um caminho muito longe, não. Certo. Então, eu vou finalizar o vídeo por aqui. E no próximo episódio a gente vai iniciar a nossa viagem para a Presa Quebrada. Para iniciarmos a primeira missão dos Companions. Valeu!